Autoridades presentes, senhoras e senhores, boa noite. A Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, por intermédio da Escola do Legislativo, deputado Lício Mauro da Silveira, atendendo à Resolução número 08/2006, instituiu o programa Conhecendo o Parlamento Catarinense, com o objetivo de tornar acessível à população as atribuições e atividades desenvolvidas pelo Legislativo Catarinense, além de contribuir para a formação política e o exercício da cidadania. Dessa forma, dentro do programa Conhecendo o Parlamento Catarinense, iniciamos hoje a 8ª edição do projeto Estágio Visita, com o objetivo de propiciar aos estudantes universitários momentos de reflexão e ampliação dos conhecimentos sobre as funções, atribuições e atividades desenvolvidas pelos parlamentares catarinenses, bem como de suas contribuições para o desenvolvimento da cidadania. Estão presentes, neste evento, 72 estagiários representantes de 23 municípios catarinenses. Para compor a mesa de autoridades, convidamos a senhora diretora da Escola do Legislativo, deputado Lício Mauro da Silveira, Marlene Fengler. Convidamos também o senhor presidente da Associação Brasileira das Escolas do Legislativo e de Contas, Roberto Lamari. Registramos e agradecemos a presença das seguintes autoridades que se apresentaram ao nosso cerimonial, como a senhora assessora parlamentar Carla Maria Evangelista Vieira Pedroso, neste ato representando o gabinete do excelentíssimo senhor deputado estadual Rodrigo Minotto. E neste momento, convidamos a todos para, em posição de respeito, acompanhar a execução do Hino Nacional, uma música de Francisco Manuel da Silva e letra de Osório Duque Estrada. Neste momento, gostaríamos de convidar a todos para assistirem ao vídeo institucional da Escola do Legislativo, deputado Lício Mauro da Silveira. Fortalecer a democracia e gerar conhecimento. A Escola do Legislativo, deputado Lício Mauro da Silveira, é um órgão da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina. Aqui, você, prefeito, vereador, servidor público, estudante, cidadão,
encontra cursos para formação política, técnica e cidadã, além de programas e projetos que envolvem as comunidades para promover uma aproximação cada vez maior com o Legislativo. Os cursos são oferecidos em duas modalidades, presenciais e à distância. No site da escola você encontra o calendário de cursos, faz sua inscrição e consegue todas as informações atualizadas. E o mais importante, todos os cursos são totalmente gratuitos e geram certificados. Com o programa Legislativo em Ação, a escola chega em todos os municípios de Santa Catarina. São cursos que investem na formação do servidor e do cidadão catarinense, aprimoram os serviços prestados à população e oferecem formação política, técnica e cidadã. Além disso, a Escola do Legislativo promove programas que aproximam estudantes da prática legislativa, gerando conhecimento e experiências que certamente transformam a educação dessas crianças e adolescentes. No Parlamento Jovem, por exemplo, estudantes de escolas públicas e privadas vêm ao Parlamento e vivem a experiência de serem deputados. Eles participam de comissões e votações nos mesmos moldes do regimento interno da Casa. Como resultado prático, muitas propostas já foram acatadas pelos parlamentares e transformadas em leis estaduais. Outro programa é a formação continuada para vereadores mirins, que contribui para a formação política dos estudantes que participam dos programas promovidos pelas câmaras municipais. A Escola do Legislativo vai até os municípios e promove aulas de capacitação e atualização. E anualmente acontece um encontro estadual de vereadores mirins que reúne todas as câmaras mirins na sede da ALESC para mais um momento de formação. E vale um destaque especial para o PAB, Programa Antonieta de Barros da Assembleia Legislativa, que anualmente acolhe jovens com perfil de vulnerabilidade social para oportunidades de estágio na sede do Parlamento. E é por meio da Escola do Legislativo que esses jovens recebem qualificação na formação continuada do PAB, um caminho sustentável de gerar oportunidade e integração social. Esses são somente alguns exemplos de como a Escola do Legislativo trabalha, buscando o envolvimento da comunidade com a política, construindo cidadania por meio de acesso à informação. Acesse o site da escola e saiba como participar. Fortalecer a democracia e gerar conhecimento é a Escola do Legislativo ainda mais perto de você. E agora, para fazer uso da palavra, convidamos o senhor presidente da Associação Brasileira das Escolas do Legislativo de Contas, Roberto Lamari. Boa noite a todas e todos. Quero cumprimentar a Marlene, diretora da escola, cumprimentar a Leia e, na sua figura, cumprimentar os servidores dessa casa, principalmente da escola, pelo evento de hoje. Bom, eu aqui, como vocês, estou aqui interessado em ouvir o professor Roberto, né? Certamente vocês não vieram aqui para me ouvir, mas eu, como presidente de uma associação que envolve as escolas, tenho que aproveitar esse momento aqui para fazer, obrigado, para fazer uma propaganda da associação, que provavelmente vocês nunca ouviram falar em ABEL, né? Associação Brasileira de Escola do Legislativo e Contas. Uma das nossas principais funções é de criar escolas em todo o Brasil. E, depois das escolas criadas, ajudar que essas escolas parem de pé, que elas funcionem. E uma das missões das escolas, na verdade, são três missões que as escolas têm, é de levar a educação para a cidadania. Pouco do que vocês estão fazendo no dia de hoje e ao longo desse programa Estágio Visita. É qualificação do servidor público. Aqui, internamente, a escola faz a qualificação do servidor, o que é muito importante porque é uma forma de atender melhor o cidadão, de se capacitar, né? Também nos programas, falo muito mal do servidor público, né? Mas a ideia das escolas é que o servidor público ele
cresça dentro da sua carreira pela capacitação, pela qualificação dele. Né? Muita gente fala, ah, o servidor ele ganha mais porque só passa os anos, tal, não sei o quê. A gente quer que mude isso, né? Que ele receba bem, ganhe bem, mas pela sua capacitação, pela sua qualificação. E a outra coisa que as escolas fazem é a discussão de políticas públicas. Então, a gente ajuda o parlamentar, na verdade, a discutir. Então, o parlamentar, às vezes, de meio ambiente, ele quer falar de saúde, segurança pública, tecnologia. Um político, nem sempre, ele é obrigado a conhecer de todos os temas. É até impossível que ele conheça todos os temas. A escola está aí justamente para fazer esse apoio. Então, se você quer discutir lá um tema de meio ambiente, como eu falei, você pode chamar técnicos para essa casa para discutir esse tema melhor, para que a relação, que às vezes é muito desigual entre o poder executivo e o poder legislativo, fique um pouco mais igual. A gente discute, o professor vai falar aí, né, assim, existe uma igualdade entre os poderes, né? Mas a gente vê na prática, nem sempre foi assim, né? Lá com Montesquieu, não vou aqui falar disso, que eu também tenho a formação de direito, mas não quero falar disso, e também de ciência política. Mas, antigamente, o poder legislativo tinha até a ideia de se fazer duas câmaras, né, o sistema bicameral, foi porque o Montesquieu até ele falava assim, olha, isso é um poder muito forte, porque ele representa o povo. Né? E isso, com o passar do tempo, o poder legislativo teve um declínio, como a toda a política em si, nos dias de hoje, tem um declínio com relação a ela, as pessoas olham de uma outra forma. Então, é importante que esse poder ele se qualifique na hora de discutir as questões com relação ao poder executivo e para toda a sociedade, para que tragam as pessoas aqui para dentro para que a gente discuta melhor. Então, o programa Estágio Visita está dentro da ideia da educação para a cidadania, né? Ou letramento político, como queiram. Eu acredito que as escolas, todos o Brasil, hoje são 403 escolas. Aliás, já passou um pouquinho mais, porque todo dia tem uma escola surgindo aí. Nós estamos agora no movimento rápido aí de criação de escolas, mas é um número pequeno. Se a gente imaginar no Brasil, tem mais de 5.500 municípios. Então, 403 não é muita coisa. E a gente precisava ter mais escolas no Brasil para que os jovens possam compreender melhor a política e participar da política. Porque é lugar comum falar mal da política e do político. Aí é muito fácil você falar mal. E aí também dá a impressão que os nossos políticos vieram de Marte, né? Eles não são daqui porque... Aliás, tem uma pesquisa muito interessante que o brasileiro fala assim, você acha o político corrupto? Acho. Acha o político não trabalha? Não, não trabalha. Então, ele fala das qualidades do político, tudo é ruim, né? Aí pergunta dele, você trabalha? Trabalho. Você é honesto? Sou honesto. Então, é tudo ao contrário do político. Então, está tendo algum problema aí, porque se nós, brasileiros, somos tão diferentes dos nossos políticos... Eu não sei de onde eles são, eles não são brasileiros, eles saíram de algum outro lugar que não daqui. Ou porque, eu aqui tenho aqui uma teoria muito pessoal, é que uma geração de políticos, como eu, né, na minha idade, não foi educado politicamente, a não ser que a gente procurasse. E quando aí alguém fala assim, tem lá a matéria de OSPB, tinha matéria Educação Moral e Cívica, sim, era legal, mas não era uma matéria que se fazia pensar a política, discutir a política. Era para ensinar os símbolos, é importante, é saber as divisões de poderes, é importante, né? A competência, um pouco, é muito importante, mas a gente não aprendia a discutir política. Então, o que a gente precisa é disso. É uma matéria onde a gente conheça a política, a gente discuta a política e incentive as pessoas a participarem. Porque vocês estão aqui hoje, lógico, para conhecer um pouco de como funciona
a Assembleia Legislativa de Santa Catarina. Mas também, e aí vocês vão acabar compreendendo também como funciona as câmaras municipais dos municípios que vocês moram. Mas é importante que vocês passem a compreender melhor a política, participar da política, não necessariamente se candidatando, mas fiscalizando, participando e também, quem sabe, se candidatar, por que não, né? Participar efetivamente da política, a ter gosto por ela. E eu acredito que uma geração bem informada, bem formada, como a de vocês, eu como pelo menos de vocês que participam desse tipo de programa, como tem aí o vereador Mirim e outros programas, vocês vão fazer uma diferença importante na política brasileira. Então, assim, há uma esperança, né? Há uma esperança, talvez que eu não veja, né? Com 54 anos, você precisa ter muita fé de que você consiga ver essa transformação. Mas a gente está plantando para isso, né? Nós estamos plantando para isso e eu acredito que a geração de vocês e uma que está aí mais para trás, a gente vai conseguir fazer um país diferente, um país de pessoas que sejam responsáveis. Só para dar um exemplo, não chama escola no Canadá, mas o parlamento canadense tem um programa de qualificação de jovens e eles fazem uma qualificação de 1 milhão de jovens por ano. Você imagina 1 milhão de jovens sendo qualificado sobre os seus direitos, deveres, conhecendo a política, se interessando por a política, a qualidade de cidadão que está se construindo. Então, tem um autor, que chama Jessé de Souza, na ciência política, você conhece ele, e ele fala que nós temos cidadão de classes diferentes, né? E tem um tipo de cidadão que nem cidadão é, né? Então, ele é uma pessoa de uma classe fora, ele não atingiu o grau de cidadão. Isso não tem a ver com poder de riqueza, mas sim tem a ver com a participação, tem a ver com o seu conhecimento de apropriação da política. Então, a gente não pode ser uma pessoa de terceira classe, como ele diz. Nós temos que ser cidadãos e participar ativamente da política. Então, conheçam a Abel. A Abel também tem cursos. Lá nós temos uma plataforma de cursos que chama Parlaflix, né, no portal Abel. Então, na internet, portal Abel, ou sigam nas redes sociais, que é Abel. Agora está na moda, né? Seguir, né? Abel Associação, lá no Instagram. Mas no portal Abel, vocês podem conhecer melhor a Abel, que reúne as escolas em todo o Brasil. Então, até vocês vão ver, tem todas as escolas lá, a relação delas. Tem o Parlaflix, tem uma revista acadêmica, que eu já convido o professor a escrever na revista. Nós estamos agora indo para o segundo número. É uma revista acadêmica e vocês também estão convidados, tá bom? Muito obrigado, bom evento. Parabéns a todos da escola, por mais um evento desse que é extremamente importante para a nossa cidadania, para a nossa democracia. Obrigado e boa noite. Obrigado, senhor Roberto Lamari. Neste momento, para fazer uso da palavra, convidamos a senhora diretora da Escola do Legislativo, deputado Lício Mauro da Silveira, Marlene Fengler. Obrigada. Boa noite, Lamari, meu amigo, presidente da Abel, em nome do presidente da Escola do Legislativo, o deputado Júlio Garcia, te cumprimento e cumprimento a todos que estão aqui representando a Escola do Legislativo, a Leia, que é com quem vocês vão conviver durante essa semana, que é a coordenadora do programa. Também a Carla, que já foi coordenadora na época da Escola do Legislativo também, hoje trabalha com o deputado Rodrigo, mas foi a primeira coordenadora da Escola do Legislativo de Santa Catarina. Então, faço sempre uma menção a ela e foi uma grande coordenadora. Também o professor Roberto, que eu chamei de Paulo, né, mas... Roberto.
E boa noite a todos vocês. Que legal ver essa sala cheia. Essa é a 8ª edição do Estágio Visita da Assembleia Legislativa, promovido pela Escola do Legislativo. E é a edição que nós temos o maior número de estudantes participando. Isso para nós, além de ser uma honra ter vocês aqui, como disse o Lamari, é uma esperança. Ver um número desses de jovens interessados em política, interessados em conhecer o legislativo, né? Não só os municipais, não só o estadual, mas quem de vocês já foi em alguma sessão da Câmara de Vereadores? Olha, que legal. Outro dia eu fui numa universidade falar sobre a importância da participação dos jovens na política e tinham 150 estudantes e eu perguntei quantos já tinham ido a uma sessão na Câmara de Vereadores do seu município e uma pessoa levantou a mão. E aí eu saí de lá chocada, porque falei, meu Deus, como é que nós vamos mudar a realidade de um país se os nossos jovens não querem, não conhecem nem o legislativo? E o legislativo municipal é só o lugar que as leis municipais são aprovadas. E como é que a gente reclama da nossa realidade municipal se a gente não participa, nem sequer sabe o que está sendo discutido na sua, né, na sua Câmara de Vereadores, no seu município? E da mesma forma aqui. O que vocês vão fazer aqui, o que vocês estão tendo aqui, é uma oportunidade única da vida de vocês. E quem está falando aqui é quem já foi deputada e nunca teve essa oportunidade de ter uma formação, de ter um conhecimento, e teve que chegar aqui e se virar, né, buscando informações, buscando conhecimento por conta própria. E vocês estão tendo a oportunidade de fazer isso, né, com um apoio, com condições de fazer isso, né, com qualidade, para que a partir desse momento vocês consigam discutir com conhecimento de causa. Quando vocês forem falar sobre o parlamento, sobre o legislativo, sobre o que é feito aqui, sobre a forma que as leis são aprovadas, discutidas, vocês vão fazê-lo não só, não só com o conhecimento que vocês têm teórico, mas com o conhecimento que vocês vão adquirir aqui. E eu não tenho dúvida nenhuma de que vai ser, de que vai ser um momento único para vocês. Participar de um debate da CCJ, CCJ é Constituição, a Comissão de Constituição e Justiça, onde todos os projetos de leis que são apresentados nessa casa são analisados, né, para ver se são constitucionais. E depois vocês vão participar de uma sessão também da Comissão de Finanças. E aí vocês vão saber, né, se tem orçamento, se é, enfim, isso tudo vocês vão estudar. Mas é muito bacana. Vocês vão ver, vai participar de uma sessão da Assembleia Legislativa para saber como é que faz, como é que são discutidos os projetos depois deles terem feito toda a tramitação dentro da casa, eles vão para o plenário. E aí os debates são feitos lá, o debate final e aprovação ou não daqueles projetos. E cada projeto desses que é discutido e é aprovado aqui muda a vida das pessoas. Então, é só isso. É só simples assim. E quando eu me elegi, o maior susto que eu levei, embora eu tenha trabalhado uma vida inteira assessorando parlamentares, mas é muito diferente quando você chega e o teu voto muda a vida das pessoas. E aí você começa a entender que quando você participa, você pode fazer diferença na vida das pessoas. E participar, como disse o Lamari antes, não necessariamente sendo candidato, né, ou sendo, participando da vida partidária, política partidária, mas no mínimo conhecendo, no mínimo sabendo, né, qual é o papel do legislativo, qual é o meu papel enquanto cidadão. Se eu acho que né, o meu município, o meu estado, o meu país não está legal, o que, que eu posso fazer para mudar? Ficar criticando, dizendo que ninguém presta, que todo mundo é igual, que as coisas não mudam? Ou participar, ou ajudar, ou contribuir, no mínimo conhecendo quem está lá, quem são, num período, nós tivemos uma eleição agora, né, entendendo quem são os candidatos, né, porque eles vão me representar lá. E quando eu conheço, quando eu sei o papel do legislativo, é muito mais fácil participar, é muito mais fácil fazer, cada um fazer a sua parte. E é essa oportunidade que vocês vão ter aqui, e eu espero, sinceramente, que vocês sejam multiplicadores disso. E nas suas universidades, vocês também possam fazer isso, conversar sobre isso.
ao término desse estágio de vocês, que vocês possam chegar nas universidades e discutir o que foi discutido aqui, o que vocês entenderam que é bom, o que vocês acharam que é ruim, fazer propostas legislativas, porque vocês têm essa possibilidade. Então, olhem só, nós temos 5 projetos de lei tramitando na casa e que podem virar leis no Estado de Santa Catarina, resultantes do último, da última edição do estágio visita. Nós temos 52 leis, ou 53, eu acho que já. Vai para 53 leis aprovadas em Santa Catarina, resultantes de propostas do vereador Mirim. Não, do Parlamento Jovem, desculpa. Parlamento Jovem são os estudantes que vão, que vêm, também passam aqui uma semana do ensino médio. E eles têm 52 leis em Santa Catarina que são resultantes desse trabalho, desse projeto. E vocês têm a oportunidade de fazer isso. Vocês têm condições de apresentar projetos de leis, porque a gente tem, né, os jovens, normalmente, quando a gente conversa com os jovens, eles não se sentem parte, né, do debate de políticas públicas. Então, vocês têm essa oportunidade. Façam, usem essa oportunidade, apresentem projetos de leis que vocês entendam que sejam importantes para a sociedade, porque vocês podem depois ter uma lei aprovada com base no que vocês forem discutir aqui, uma ou mais. Então, aproveitem essa oportunidade que eu, por exemplo, não tive. E a maioria dos deputados, a maioria dos vereadores, nós também, a Escola do Legislativo faz formação de vereadores. Nós agora vamos começar a fazer a formação dos vereadores eleitos nessa última eleição. Para que a gente, fazendo o nosso papel de formar, de qualificar, de melhorar a qualidade dos nossos representantes. E vocês serão os representantes da sociedade daqui a muito pouco tempo. E seja nos legislativos, ou seja no seu trabalho, na sua rua, no seu bairro, no seu prédio, em todos os lugares, vocês são, não são futuro, são presente. E olha a responsabilidade que é isso, né? Então aproveitem essa oportunidade, divulguem também esse programa, conversem sobre isso, né, para que vocês sejam efetivamente os agentes de transformação que todos vocês, eu tenho certeza, buscam na sociedade. Querem a mudança que vocês querem que aconteça. Não deixem que os outros façam isso. Façam vocês. Porque quando os outros fazem do jeito que eles acreditam que é melhor. Quando a gente faz do jeito que a gente acredita que é melhor. E eu imagino que aqui tenha muitos estudantes de direito. Então, vocês estudam Constituição, né, estudam as leis. Então, vocês têm a grande oportunidade, não só de estudar, mas de colocar isso em prática. Então, façam isso, aproveitem essa oportunidade que a Assembleia Legislativa oferece para vocês. A Escola do Legislativo está à disposição também, né, para o que vocês precisarem. A gente também faz formação, a gente faz debates nas universidades falando sobre isso. Eu vou em universidades, falo muito, vejo muitas mulheres aqui também, muito bom ver vocês aqui participando, porque a gente precisa de mais mulheres na política, e não é porque mulher é melhor ou pior, não é, porque se nós somos 52% da sociedade e nós temos hoje, por exemplo, aqui 10% representando esses 52%, alguma coisa está errada. Então, a gente tem que fazer a nossa parte, que é participar. Começa por aí. Começa pelo interesse, pela participação. Então, com isso, já falei demais que a palestra é do professor, não é minha, mas queria de verdade assim, dizer para vocês isso. Nós estamos muito felizes em ter vocês aqui e queremos de verdade que vocês aproveitem, que vocês conheçam, que vocês aprendam, que vocês proponham. Que vocês usem esses dias para propor, para entender como é que funciona, mas também fazer isso. Eu tenho certeza que vocês têm angústias, vocês têm muitas coisas que vocês acham que poderiam ser melhoradas. Então, proponham isso. Aproveitem a oportunidade, que é para isso que vocês estão aqui, tá bom? Muito obrigado, aproveitem bem essa semana, e ao final, né, Leia, a gente volta a conversar, para ver, ao final desses 3 dias, para ver se vocês acharam que vale a pena, que valeu a pena, e o que vocês entenderem também que pode ser mudado nesse projeto, nesse programa, façam isso também, proponham, né, ao final passar para a Leia sugestões, críticas, avaliações, o que vocês acharem que pode ser melhorado, que o programa é para vocês. E nós já estamos um pouquinho mais velhos, né, então nem sempre a gente entende as coisas do mesmo jeito que vocês entendem. Então,
façam muito bom proveito desse programa que é muito especial para nós e que é feito para vocês. Tá bom? Muito obrigada. Muito obrigado, diretora Marlene. Convidamos agora as autoridades para tomarem seus lugares na plateia para iniciarmos a palestra. Pois, neste momento, convidamos para proferir a sua palestra com o título Em Busca da Política, o papel do Poder Legislativo catarinense, o senhor Roberto Volk. Roberto Volk é graduado em Direito e Ciência Política pela Universidade do Vale do Itajaí. Possui pela mesma instituição a especialização em Direito Empresarial. É mestre em Sociologia Política pela Universidade Federal de Santa Catarina e doutorando em Direito pela mesma universidade. Atua como advogado, cientista político e professor da Univale em cursos de graduação e pós-graduação. Com a palavra, o senhor Roberto. Primeiramente, muito boa noite aos acadêmicos e acadêmicas aqui presentes. É uma satisfação enorme, uma responsabilidade abrir essa semana para debater de um assunto tão caro para nós, a política e o papel do parlamento, né? Eu estendo aqui os cumprimentos à escola, às autoridades aqui presentes, Paulo, Marlene, obrigado pelo convite, obrigado pela confiança e vamos mais sem delongas. Eu me sentiria mais confortável se fosse para o púlpito, né? Deixa eu só testar aqui, calma aí. Um pouquinho. Essa. Posso beber essa água? Não. Essa. Ele vai. Pois não. Perdão, para onde eu aponto? Tá, só uma questão aqui de ligar. E aponta assim para lá. Ah, perfeito. Vamos lá então, pessoas. É uma tarefa difícil, mas eu confesso para vocês que há bastante tempo lido com a política, principalmente do ponto de vista teórico, né? Como graduando que sou. Eu estava até me lembrando esses dias, o deputado Márcio de Lages, ele foi meu colega no curso de Ciência Política na universidade, né? Como é um curso um tanto quanto raro, né, graduação em bacharel em ciência política, nós conhecemos bem aonde estão os nossos pares, né? E o Márcio é verdade, é deputado aqui na casa, também graduado em ciência política, né? Depois da ciência política, fui para o direito é muito mais um instrumento, né, para os acadêmicos que aqui estão presentes, o direito instrumentaliza a política, e depois parti para as áreas acadêmicas, né, na sociologia política, entendendo mais o fenômeno. E agora eu estou na missão de sair, ou eu termino, ou terminam comigo, que é no doutorado em Direito, né? É uma sinergia muito próxima, mas estamos no finalzinho. Bom, então vamos adentrar esse mundo, né? Eu tomei muito cuidado com as referências e principalmente com a lógica de debater a política hoje com vocês, porque ela é um assunto, já falei a vocês, muito caro. Caro em todos os aspectos, né? O Roberto, representante das escolas do Legislativo aqui no Brasil, pontuou muito bem. De fato, dos três poderes, aquele que realiza a condição humana e aquele que realiza o que é de melhor do humano é o parlamento. O parlamento, ele não só enobrece a política como faz parte da própria dimensão. Então, estar aqui hoje, utilizando a palavra num púlpito, e saber que vocês irão experimentar durante a semana esta casa,
que foi de uma longa, contínua e permanente luta de desenvolvimento e progresso humano, ela é muito significativa, porque é aqui que se realiza o que nós veremos que significa política, né? Uma ideia de a gente poder trabalhar um pouco de forma mais didática e lúdica, dividi a minha fala em 3-4 momentos, né? O primeiro momento é essa parte do sentido da política. É necessário resgatar e trabalhar mais a fundo as dimensões da política. Numa segunda parte, a ideia da política que queremos, ou a política que temos, ou a política que temos e a que queremos, algumas dimensões importantes. Por fim, o papel do parlamento nesta construção da política e as questões mais técnicas, que é a ideia do papel do parlamento catarinense e a Constituição, que inclusive comemora seus 35 anos, né? Vou tentar amarrar tudo, se isso for possível. Mas antes disso, só para sabermos aqui, dos 72 acadêmicas e acadêmicos, né? Alguém aqui passou nas suas respectivos cursos por alguma disciplina de introdução à política, ciência política, teoria política? Ah, que beleza! Portanto, temos formações básicas no direito, relações internacionais, administração pública. Alguém de um curso um pouco mais distinto, economia, ciências contábeis, relações internacionais, falei? Temos os internacionalistas. Perfeito. Eu sempre brinco, né? Relações internacionais é um bracinho da ciência política. Estou brincando. São áreas, né? Áreas do conhecimento. É uma briga metodológica, mas tudo bem. Vamos avançar, então. Alguns pontos são importantes de nós tematizarmos aqui, né? Primeiro, um rápido diagnóstico do nosso tempo, né? Para a gente poder entender... Eu falo isso em questões globais de análise, né? Não é de hoje e não é desses últimos governos, nem desses últimos tempos. Poderia dar 50 anos que a política vem sendo debatido e um sentido muito forte de banalização. A ideia de que é um espaço ruim, de um espaço que não dá certo, de um espaço de corruptos, de um espaço... Essa banalização sistemática, ela possui um sentido que depois nós vamos ver. Por outro lado, também a complexidade das democracias modernas, elas resultaram num baixíssimo grau de representação dos interesses populares. Não é de hoje, já pesquisas sistematicamente feitas no âmbito internacional mostram que cerca de 6 a 7% do eleitorado no mundo ocidental de alguma forma participa diretamente da vida política através dos partidos políticos. Veja, é um percentual muito baixo de pessoas que se identificam com agrupamentos políticos a ponto de se filiar a ele e dali participar dos debates, né? Isso mostra, sem dúvida nenhuma, a baixa representatividade. Isto é, a forma como as democracias estão se dando, a forma como os partidos dialogam, eles ainda carecem de muito pouca representatividade. Então, a política e a dimensão não passa tanto na questão institucional quando falamos do ponto de vista dos partidos que vão agremiar posições. E uma pergunta que fica, vocês poderiam responder quase que unanimemente, embora tanto eu quanto vocês nesse momento são bastante parciais, se nós sentimos 100% representados por alguma figura política ou algum partido político, a resposta majoritariamente será dada no sentido de não. Não haver nenhum tipo de identificação, quiçá 80%, 60%, 50%, com a identidade político-partidária, né? Então, esse é um diagnóstico, né? Não é para julgarmos se é bom ou ruim, é como estamos, né? Depois, a devoção que nós vamos ter a personalidades, né? O que isso nos mostra e o que a política tem a dizer dessa individualização, desse surgimento de personas, né?
E, por último, o que é a briga de todo cientista político, e que é a briga desse espaço, e que é a briga das escolas, dos centros de formação, que é fazer com que nós possamos, cada dia mais, participar ativamente do processo e das instituições políticas e da democracia, né? Porque nós ainda, infelizmente, pela construção desse tipo de democracia nos últimos 200 anos, estamos muito fadados a tão somente exercer o voto, né? E a política é para muito além deste voto. Dito ou feito esse diagnóstico, vamos um pouco dos fundamentos que eu acho importante de nós voltarmos a debater. Eu voltaria ao momento clássico, antigo, para trazer duas personalidades. Queria falar uma noite inteira de Sócrates, mas não vai ser possível. Vamos ficar com seus discípulos, Platão e Aristóteles, para tentar resgatar o que a gente quer dizer hoje. Mas esses dois grandes clássicos da política, inclusive, depois, se vocês quiserem, começamos agora no segundo semestre um grupo de estudos sobre Platão. Estamos lendo a obra República para novamente ver se faz sentido tudo isso, né? Estudos bem clássicos, assim, um capítulo por semana e etc. Depois vocês vão ter o contato, caso tiverem interesse, via Meet. Então dá para qualquer um no país participar, inclusive fora dele. Queria aqui resgatar essa provocação dos gregos e principalmente de Sócrates, né? Sócrates foi o divisor da política e da filosofia grega, porque colocou a condição humana como modo de refletir a prática dos gregos. De um lado, tínhamos os chamados pré-socráticos, que eram filósofos que se dedicavam à natureza humana, a refletir sobre a natureza humana, e depois os pós-socráticos, Platão e Aristóteles. Sócrates foi o filósofo que colocou a condição humana no centro do debate grego. Quando eu falo condição humana, é para que a gente possa ter a seguinte memória e questionamento. Qual é o nosso papel? Nós existimos, vivemos, criamos as instituições para quê? Qual é o nosso papel? Nós, seres humanos. Talvez o próprio Aristóteles faria a definição de separarmos de todos os outros reinos e dizer qual é a vocação humana. Nós nos diferenciamos de tantos outros seres com vida, mamíferos e etc. mais por uma condição. Qual é a nossa condição? Podia brincar como o filósofo Clóvis, né? Você que tomou leite quando pequeno, que pôde se amamentar, que pôde se alimentar, e seus pais dedicaram tanto a vida a vocês, para quê? Para ele fazer dancinha no TikTok? Esse é o sentido da condição humana? Esse é o nosso sentido? É para isso que desenvolvemos tudo isso? Qual que é o sentido dessa questão? E para saber essa provocação, que foram os gregos que deram, nós passaremos a fazer duas definições de política, uma de Platão e outra de Aristóteles. Para vocês perceberem que é tão distante, mas tão próximo, né? E o que, que se perdeu, né? Por isso, em busca da política. O que, que é desses quase 2.500 anos nós perdemos? Qual foi o elemento que se soltou, que se desgarrou, que a gente perdeu essa essência da política? Né? E vamos lá. Alguém gostaria de fazer um tiro livre, direto, de uma definição do que seria política para os gregos? Decidir a cidade, como funcionaria a cidade. Decidir a cidade. Uma bela definição. A polis. Polis como elemento de organização dos gregos, como constituição dos gregos. Sim, essa era uma função da polis. Mas esses autores refutaram o debate da política. E é essa nossa instigação, né?
Que uma brincadeirinha, depois vocês vão ver o slide, né? Sócrates sempre foi reconhecido como o sujeito que falaria sempre a verdade em função de qualquer outra coisa, inclusive da amizade, né? Então é aquele amigo chato que critica tudo e todos a todo momento. É bom para o pensamento reflexivo, né? Mas algumas coisas são interessantes, né? Mas eu aqui, eu só estou brincando com vocês, eu queria entrar na lógica de Platão, né? Platão, ao ser discípulo direto de Sócrates, nos permitia ver a dimensão da política sobre o que Sócrates tematizava em Atenas. Platão vai ser o nosso primeiro filósofo ocidental a propor que a democracia não é a melhor forma de governo. Inclusive, é a primeira forma degenerada. Porque Platão, embora acreditasse nas instituições e na justiça, ele tem sempre uma ideia muito biológica e natural da condição humana, né? Isso é, nós, seres humanos, estamos fadados a nos degenerar. É que nem um ciclo. Cresce, se desenvolve, envelhece e morre. Só que a nossa condição permite um único fator que faz com que a gente possa se degenerar no elemento biológico, mas não no elemento do logos. E essa provocação que nós estamos estudando, inclusive esse semestre, relendo a República, é que Platão vai insistir que a única forma de não degenerar a condição humana é algo que vocês, com certeza, terminam sempre nos seus domingos de almoço em família com a resposta para os males do Brasil. E vejam só, essa resposta foi dada por este autor há mais de 2.500 anos. Uma forma de não degenerar o ser humano é a educação. Inclusive, educação no sentido socrático é educação na sua plenitude. A forma do ensino da educação é uma forma que consegue manter os indivíduos na virtude e afastar dos vícios, Platão. E a educação é que transforma o tirano em um rei filósofo. Então você pode se degenerar, mas se você tem uma educação de base, você consegue sair deste local dos vícios e praticar a virtude. Platão, capítulo 10 e 4 da República. Veja o sentido, né? Então, o tio do pavê lá, não, mas a educação resolve. Assim, Platão já dizia isso, não é algo nada novo, você não está inventando a roda, mas apostar na educação é algo muito importante. E Platão definia isso como um processo de construção para se chegar à ideia do bem. E aí constrói a república no seguinte sentido. A polis tem significado na medida em que a polis é justa. Portanto, uma definição bem rasa de Platão seria a ideia da justiça. A busca da justiça é o ideal da política. Olha que coisa. Só aqui. Para tudo. Já ficaria aqui. Aqui. Só para desenvolver isso em Platão. Mas é importante que a gente reconheça outras questões. Mais à frente, discípulo de Platão, nós vamos ver que nós temos o Aristóteles, não só discípulo, como o principal crítico de Platão, né? A obra A Política, de Aristóteles, ela é construída numa crítica contundente à República. E se fosse vocês, eu não deixaria de ler A Política de Aristóteles. Mas mais do que isso, eu recomendaria um outro livro, inclusive o saudoso professor Passold, né, que já foi professor de tantos aqui. Um dia perguntei a ele, nos seus mais de 50 anos de magistério, que livro mais impressionou na carreira acadêmica dele. Pensei que ele teria, assim, dúvidas em questionar, ele foi firme e assertivo. Ética Nicômaco, de Aristóteles, que é um manual sobre virtude escrito por Aristóteles. Bom, mas o que isto tem a ver conosco e o que isso tem a ver com a ideia do parlamento?
Aristóteles é o que melhor nos define a ideia da política. Para Aristóteles, a política é a busca da felicidade. Olha só, que termo interessante. Então, os deputados estão aqui buscando a felicidade? Sim. Na ideia grega, sim. O que seria esta felicidade? É neste o compromisso que eu gostaria de destacar em vocês para a gente resgatar essa política. Porque para Aristóteles, a política é o espaço da realização humana. A política é o que nos constitui. Na definição de zoon politikos, que é a ideia de animal político, isto é, o que é que nos diferencia de todos os outros seres existentes neste planeta? A racionalidade. Além da racionalidade, ou no conjunto da racionalidade, Aristóteles nos traria dois elementos. O poder que nós temos de agir, isto é, fazer uma ação de modo consciente e inconsciente, e o poder da palavra. É estes dois atributos que nos diferenciam de todos os outros e outras espécies vivas nesse planeta. A ideia da palavra. Nenhuma outra espécie consegue passar de uma geração para outra com os seus ensinamentos escritos. Isso é um efeito e um feito humano da mais extraordinária condição, que é a nossa. Então, o respeito que nós temos pela palavra e a forma e a lógica como pensamos, queiram ou não queiram, meus jovens universitários, Aristóteles estava certo. É a palavra. É a palavra. A palavra, ela constitui, a palavra, ela cria, a palavra, ela nos afeta, a palavra, ela machuca, a palavra ensina. A palavra é a nossa condição. O exercício da palavra é que nos faz animais políticos. Portanto, a nossa mais alta e nobre função é o exercício da palavra. Por isso que Aristóteles vai ser muito persistente ao afirmar que a palavra escrita e a palavra dita é algo genuinamente humano. Portanto, a noção de política para Aristóteles é a noção de que, com o uso da palavra, conseguimos nós termos as nossas melhores relações. O uso da palavra nos permite isso. E o que é ter as nossas melhores relações? Aristóteles dizia. É a ideia de criarmos o ethos. Então, a prática da chamada ágora grega, onde as decisões eram tomadas de forma coletiva pelo uso da palavra, se chegava a consensos de regras de convivência que chamavam de ethos. Portanto, um conjunto de ethos, depois da a ideia da ética, né? E o que é o preceito ético, são as regras de bom conviver. São as regras pelas quais nós iremos bem conviver. Veja que o atributo da palavra e a melhor palavra gera o tônus ético. Portanto, a dimensão da política e a ética para os gregos é quase que indissociável, ou uma sinônimo da outra. A ética é a política. O exercício desta forma lógica de pensar, inclusive, vai até hoje, né? Quando nós estudamos a filosofia da linguagem, você vai ver que a nossa lógica é chamada lógica verbal aristotélica. Não há em vocês nenhuma outra dimensão que vocês não passem pelo lógico racional que não for verbalizado. O verbo, a palavra, é o que nós constituímos. Isso é tão importante. Uma palavra não dita ou indizível não existe para a nossa realidade. Isso é profundo, profundo. A palavra dita é a palavra que fica. Portanto, veja, até
em condições que eu diria psicológicas, né? O que é um sujeito que passa por um trauma? É um sujeito pela qual não consegue descrever em palavras os sentimentos que teve. Ele tem apoio, é acolhido, esse sujeito passa por terapia e, de repente, ele expõe e fala o sofrimento que passou. Este momento é o momento que Aristóteles diz em que o sujeito dá vida à palavra. Portanto, externaliza o sentimento que antes era trauma em uma verdade dita em palavras. Esta lógica grega, ela é impressionante, porque é a palavra que nos constitui. É, mais à frente quero fazer esse enredo do parlamento. O parlamento é o espaço por excelência do uso da palavra. E essa palavra, ela vai nos permitir muitas outras questões, né? Mas ainda falando das dimensões da política para os gregos, nós vamos ver isso. Lógica verbal, a ideia do agir, né? A ideia da teoria e da experiência. Interessante, né? Os gregos chamariam de um governo demagógico, né? Temos a democracia, demos povo, cracia governo, governo do povo. E temos também a demagogia, né? O que que seria demagogia? São pessoas que utilizam da palavra sem a experiência. É o demagogo. É o sujeito que vem, diz um belíssimo discurso, mas não apresenta uma vivência prática. Esse é o demagogo. Os parlamentos, na crítica socrática, eram muito pertencentes aos chamados sofistas, que nesta lógica eram os demagogos, né? Ensinavam os aristocratas, filhos da aristocracia grega, a utilizar bem a palavra, embora pudesse não ter sentido nenhum no que estavam dizendo, mas fazia uma boa retórica, uma boa oratória. Isso é importante porque são sabedorias que nós vamos ver. No entanto, para os gregos, e principalmente para Aristóteles, o exercício da palavra, esta que é a nossa condição, então só somos o que somos porque somos seres que utilizam da palavra, e esta palavra não pode ser dita no privado, ela tem que ser expulsa no público, ela tem que ser dita no público, a importância que os gregos vão nos dar dos chamados espaços públicos. E isto é importante dizermos e voltarmos a esse debate do que é este espaço público, né? Porque é uma dimensão que foge à nossa lógica do privado, né? Essa é a ideia da representação por excelência dos gregos, onde a polis era o espaço em que o ser, no uso da palavra e tendo liberdade, poderia conviver. Depois, abaixo da estrutura grega, nós temos a chamada família, o chamado oikos, né, o espaço do privado, e abaixo do espaço do privado, o trabalho de labor. Os gregos tinham uma organização que cada um tinha o seu papel, e caberia, naquela época, aos homens livres, o exercício da palavra e da polis. Esta representação ela é muito importante para os dias de hoje, para justamente verificarmos se o nosso espaço da política nós ainda estamos em busca ou perdemos. Veja que, no decorrer, os gregos tinham a dimensão de que o labor, as suas atividades manuais, práticas, elas eram constitutivas da sua sobrevivência. Então, o ser humano precisa trabalhar para sobreviver. Só que sobreviver não é viver, é sobreviver. Depois, a ideia de viver é no espaço que Aristóteles dizia das chamadas gens e famílias, ali nas suas relações entre o privado e as relações familiares. Ali você vive. Então você sai da condição de trabalho, sobreviver, para passar a condição de viver. Mas este viver não lhe permite o desenvolvimento da sua potência, da sua habilidade. Porque você só vai atingir a excelência na polis, exercendo a palavra num local livre. É quando você sai das relações familiares e se expõe ao público. Ao expor ao público, eu me constituo. E ao ser constituído, influenciam outras pessoas pelo uso da palavra. Meu Deus do céu, isso é
sou genuinamente grego e a necessidade de retomarmos esse debate para entendermos o que é a política e o uso da palavra. Isso de fato, é bastante importante. Aqui, muitas coisas nós vamos dizer. A primeira provocação que eu colocaria para vocês é que nessa ideia da busca da política, nós passamos por um debate da modernidade que fez a inversão total dessa pirâmide. Tanto é que a expressão oikos, que significa casa, que significa privado, associada à ideia de nomos, que é a ideia de norma, de regra, né, surgiu mais contemporaneamente a ideia da economia. Economia é a ciência do privado. Economia é a ciência que vai tratar das relações do privado. E nós pautamos a economia nos últimos tempos como principal discussão e perdemos o que nós vamos chamar de espaço público. Portanto, as relações do Estado moderno, nos últimos 200 anos, é se preocupar eminentemente com as relações de trabalho, com as relações de família, e perdemos em absoluto o espaço e a dimensão do político. Mais importam as pautas da família e das relações econômicas do que a pauta que nos faz conviver. Não é o que nos faz sobreviver, não é o que nos faz viver, mas é o fato de sabermos conviver. E aí é a pergunta que fica nos dias de hoje. Como é e quando pensamos o espaço do conviver? Que dimensão é essa que nós perdemos e que nós não mais pensamos em resgatar? Que é a ideia do espaço do conviver. Este espaço que é o espaço por excelência da política. Né? Nós podemos ver aqui o que de fato os gregos queriam. Né? Veja, é com o exercício daquilo que é mais nobre no ser humano, o uso da palavra, que se faz em espaços públicos, portanto nas ágoras públicas, em que você discute o que pensa e permite criar censos e regras de convívio que nos levariam a uma ideia de ethos, portanto ética ou regras éticas do bom convívio. O exercício da palavra nos provocaria isso. Obviamente que os gregos vão nos mostrar uma outra questão que eu acho bastante importante, ainda pegando o gancho dos Jogos Olímpicos, né? Que é essencialmente de uma estrutura apresentada pelos gregos. Né? Vejam, perguntaria a vocês, os atletas de alto rendimento, eles competem com quem? Com ele mesmo, exatamente. A competição está em superar os seus próprios limites. Se ele tem a consciência de que tem que superar os seus próprios limites, não existem inimigos e nem rivais. São pessoas que vão demonstrar a ele os seus limites. Eu, como nadador, preciso ter alguém na raia do lado que mostre o quanto eu ainda sou limitado e o quanto eu ainda preciso me desenvolver para atingir o meu potencial. Essa é a natureza dos gregos. E isto se dá na natureza da política. Não há espaço na política para a ideia de pensamentos únicos, de modos e concepções únicas deste mundo. Dos gregos até hoje, a política é um espaço da diversidade e da pluralidade. Eu preciso do sujeito que é diferente de mim para que eu possa me constituir enquanto pessoa. Essa é a sabedoria dos gregos e da política. Eu preciso do diferente, eu preciso do esquisito, eu preciso de outras relações que não são as minhas e nem as minhas familiares para que eu me constitua enquanto cidadão na polis. Este é o exercício de alteridade dos gregos. Quanto mais eu conviver com o diverso, mais oportunidades eu tenho de reconhecer as minhas limitações. E eu reconheço as minhas limitações na atividade do outro. Este é o essencial da política. É para isto que nós constituímos as instituições e o Estado moderno, e principalmente o parlamento. Para que a gente tenha espaço da diversidade e com ele possamos construir o que de melhor nós temos enquanto seres humanos, que
que é o uso da palavra. Isso aqui é genial. Só nisso aqui já estaria realizado na palavra que tenho a dar a vocês. Alteridade, a capacidade de aprender e construir com o outro. Veja que esse exercício não é exercício de coletivismo. É um exercício individual de reconhecimento das potencialidades do outro. Nós temos, inclusive, um nome dado ao sujeito que não faz esse exercício, que a psicanálise chama de narcisista. Narcisista é o sujeito que vive no convívio familiar e tem como sua referência e maior avaliação os pais. É o sujeito que pergunta para a mãe como é que ele está. Para a mãe, o filho está perfeito e sempre vai ser perfeito. Então esse é um sujeito narcisista que não consegue visualizar seus problemas e a sua construção porque vive no mundo privado, no mundo do oikos. Ou como vocês bem queiram chamar, talvez na contemporaneidade, as nossas bolhas sociais e as nossas relações nas redes sociais também bem de forma narcísica, né? Nós olhando para nós mesmos naquele círculozinho bem fechadinho, sem ter a possibilidade de que os gregos queriam, que é você se constituir na diferença com o outro. Portanto, o exercício da política está na diversidade. Eu preciso do outro diverso que me mostre os meus limites para que eu possa me superar pela potência. Isso é o preceito, sem dúvida nenhuma, do que nós temos de melhor. Portanto, o diálogo é o exercício constante. Constante. Vejam os artifícios que podemos aqui falar. Só falando de Aristóteles. Quantas coisas nós podemos ventilar e propor na nossa realidade, no debate contundente. É por isso que o discurso de ódio ele é tão difícil de ser mensurado. Porque é um discurso e uma violência que se dá pela palavra. Mas nós não sabemos ainda fazer o regramento correto. Mas nós temos sim consciência de que a palavra, como pode afetar as pessoas, pode ela também violentar. Alguém teria alguma dúvida disso? Veja, temos uma pauta bastante importante para a gente debater. Dito isso, nós vamos tornar o debate um pouco mais contemporâneo, apresentando para vocês um pouco desse diálogo no século XX, basicamente, de algo que a gente já viu e já se constituiu. Mas eu gostaria, mais uma vez, de mostrar o que os gregos nos ensinaram, de que nós somos o que somos pelo uso da palavra. Aqui eu queria fazer uma analogia a vocês. Percebam, se é pelo uso da palavra que eu exerço a minha potência enquanto ser humano, o contrário é não ser ser humano. Então, quando você corta, quando você limita e quando você impõe regras à pronúncia, à fala e às interpretações, você corta o que de melhor temos e corta a dimensão da política. Então, poderíamos fazer uma análise, se Aristóteles fosse vivo hoje em dia, o horror que é você debater política no WhatsApp. Meu Deus, é uma dimensão reduzidíssima da expressão da política. Você pega coisas complexas e transforma isso num emoji. Meu Deus, Aristóteles ficaria barbarizado com o negócio. Porque você pega a dimensão da política, do que nós temos de melhor, que é a palavra, e reduz isso a uma ideia de sim ou não. De emoji com carinha e emoji tristinho. Meu Deus do céu, que dimensão é essa da nossa política? Precisamos pensar melhor em que palavras podemos utilizar, né? Dito isso, vamos ao nosso devaneio do projeto da modernidade. Isto é, se existe uma busca da política, e a busca original da política é a ideia do que de melhor somos ou de que melhor temos, que é a nossa condição do diálogo, da fala, da palavra, por que que nós perdemos isso neste projeto de modernidade, né? Obviamente não dá para desenvolver muitos pontos, né? Também não queria me alongar demais aqui com vocês, mas esse projeto de modernidade é um projeto iluminista, liberal, que constituiu as bases do que a gente vai chamar do racionalismo moderno, né? Esse racionalismo talvez em excesso, que a gente vai precisar discutir um pouco, né?
não estou querendo dizer, não sou um antimoderno, né, obviamente, mas é de a gente analisar essa pauta da modernidade. Então, todas essas instituições têm um projeto de desenvolvimento que a gente combinou chamar de modernidade. Quanto mais uso da razão, quanto mais uso da tecnologia, mais nos desenvolvemos. Só que chegamos num limite, e esse limite precisa ser pontuado. Os autores todos do século XX debateram esses limites, né? A ciência, o Estado moderno, o sistema econômico eclodiram quando nós, enquanto Ocidente, criamos o Estado mais racional, mais objetivo e extremamente eficiente, só que não era por um propósito nobre, que foram as experiências do nazismo e do fascismo, né? Mas principalmente concentrando nas experiências do nazismo, conhecida como Holocausto, é importante que a gente diga algumas palavras disso, né? Aqui a ideia desse projeto do pensar moderno, o uso da razão, a aplicação da técnica, o individualismo exacerbado e uma ideia, ainda ideia de autonomia, né? Isso presente ainda entre nós, de que o sujeito é autônomo, né? Não vou entrar nesse debate, mas é importante nós dizermos que o que justifica do ponto de vista da política o Estado moderno é as teorias do contratualismo, Hobbes, Locke, Rousseau, vai dar tempo de entrar aqui. Mas essas teorias têm um ponto que nós não analisamos do ponto de vista crítico. São todas hipóteses de que o sujeito individualmente vai fazer escolhas sem considerar a origem desse indivíduo, o contexto em que está inserido, né? Então, essa ideia de lógica, de uma certa autonomia, ela tem que ser repensada porque, às vezes, sai do nosso escopo de não trazer isso ao contexto. Ficamos muito na lógica do chamado sujeito universal, né? Mas tudo isso culmina para essa definição do impacto da modernidade das instituições, né? Então, esse pensamento progressista, esse pensamento linear, esse pensamento moderno, né? Estamos sempre no progresso, sem pensar nas nossas consequências. Nós criamos as instituições, o Estado-nação, o sistema de mercado e o sistema que a gente considera como ciência, né? São os impactos da modernidade. Tudo isso sendo projetado em categorias de linear, progressistas e infinitas, que eu acho que esse é o nosso problema da modernidade, né? Se vocês perceberem essa sala aqui, a linha reta é uma linha eminentemente racional da modernidade, né? Na natureza, nós não temos de forma incisiva a linha reta. O reto, ele é necessariamente moderno. Então, identifique nessa sala aqui quantas percepções físicas nós temos da modernidade, né? Veja que tudo dá em cantos de 90 graus, em linhas retas, para mostrar a racionalidade do ambiente, para demonstrar a ideia do progresso do ambiente, para desenvolver a melhor técnica. Tudo isso é um projeto que nós chamamos de modernidade, né? O problema da modernidade está naquele último requisito, que é o infinito. Se os recursos naturais são finitos, nós não podemos aplicar uma lógica de utilização dos recursos naturais de modo infinito. Existe uma incompatibilidade lógica sistêmica. Mas eu não vou adentrar aqui essa lógica, só queria refletir a respeito disso. Que este projeto de racionalização, de dar objetividade ao Estado, de o Estado ser eficiente, eficaz, produziu isto, que é necessário ser lembrado a todo momento. Essa aqui é a entrada de Auschwitz, que foi um dos maiores campos de concentração da Segunda Guerra Mundial. E aí o detalhe que nos chama a atenção, parece ser pequeno, mas é um detalhe, é de que Auschwitz foi um projeto de política pública, foi um projeto debatido pelo parlamento alemão e foi um projeto aprovado pelo parlamento alemão. Não tem historinhas de ditadores, etc. Não. É a Alemanha, a gente pode até debater se isso era ou não direito, mas a prova concreta que nós temos é de que não só é um debate de política pública, inclusive recentemente, naquele filme que ganhou o Oscar, Zonas de Interesse, não sei se vocês viram, tem uma cena muito, um detalhe, né? Onde ele apresenta a noção do campo de concentração e ele apresenta para o gestor público que comanda o campo. Portanto, ele fala com uma lógica de racionalização de política pública. Não, esse aqui é mais eficiente, a câmara de gás é mais eficiente, a outra não é eficiente, esse aqui machuca, esse aqui a gente vai ter muito problema com os corpos.
dizer, o grau de racionalidade disso foi impressionante, mas o que mais assusta é de que, independente da guerra, esta política pública iria existir. Os campos de concentração, que a gente debate em relações internacionais, não é um espólio de guerra. Aqui nós tínhamos uma política pública pensada para o extermínio. Política pública esta, debatida por um parlamento, debatida por deputados, debatida por pessoas aprovadas, e que isso torna-se lei. Que é o que nós vamos conhecer na história como a lei do juízo final. Foi a lei que aprovou as câmaras de gás para matança em massa dos judeus como uma forma de resolver o conflito existente. Isto é um projeto da modernidade. Isto é um projeto do uso da razão. E isto é um projeto do uso da palavra, do parlamento e das questões de política pública. Não há como pensar qualquer coisa. Aqui uma das referências, né? Eu vou me concentrar na Hannah Arendt, talvez seja a mais importante filósofa do século XX e a mais debatida no escopo teórico, né? Ela é criticada tanto pelos liberais como pelos progressistas, pelos democratas, então ela tem críticas para tudo que é lado, né? Mas só para fazer referência, o título Em Busca da Palavra, Em Busca da Política, é um livro próprio do Bauman que debate essas questões, né? Aqui uma frase da Adorno, né? Adorno, um filósofo alemão que presenciou isso e que nos chama a atenção de que não existe nenhum outro projeto educacional no mundo que não leve em conta o que aconteceu em Auschwitz, que ele está fadado ao fracasso. Se nós não lembrarmos essa situação de que chegamos a este ponto, nada mais existe no plano da educação. Mas o que eu queria trazer aqui é exatamente esta dimensão que a Hannah Arendt muito bem vai nos mostrar. Hannah Arendt, em um belíssimo livro chamado A Origem do Totalitarismo, onde vai estudar a fundo a proposta e o nascimento do nazismo, bem como vai atribuir a crítica também ao que restou do pacto da Segunda Guerra Mundial com o que nós conhecemos como União Soviética, ou o stalinismo, né? Duas formas de políticas que ela vai nos mostrar dos seus extremos, né? A Hannah Arendt vai trabalhar justamente com os gregos em recuperar essa dimensão do espaço, né? Em demonstrar que quanto mais nós colocarmos na pauta política questões do privado, menos nós vamos debater o essencial da política, que é justamente esse espaço de convivência, do espaço de igualdade, do espaço de potência, do espaço de realização do humano pelo humano. Quanto mais sim, colocarmos nas nossas pautas questões do privado, é um espaço da nossa sobrevivência, não é o espaço onde nós convivemos, né? E ela vai nos trazer o que é óbvio para os gregos dessa dimensão, né? Qual que seria o sinônimo de oposição à política? A violência. A violência. Eu acho esse ponto até hoje. O contrário da política é a violência. Quando você perde não só a razão, podemos dar exemplos, né? As cadeiras aí estão bem fixadas, né? Quando nós perdemos a razão e quando nós perdemos a dimensão do diálogo, o que sobra é a violência. É por isso que o exercício da diplomacia nas relações internacionais é tão bom. A diplomacia é o diálogo entre os Estados. Quando acaba a diplomacia, entra a guerra. Quando nós partimos para a não alteridade com o outro e nos fechamos ao diálogo com o próximo, também diminuímos o espaço da política, portanto, damos brechas a discursos violentos e a discursos de ódio. Isso é importantíssimo, né? Hannah Arendt, muito feliz com essa provocação. E essa é uma das dimensões que ela coloca. Portanto, resgatar a política nos dias de hoje é justamente resgatar esse poder da fala. A política é o exercício do diálogo. A política é o exercício da capacidade de se colocar na posição do outro. Eu queria que vocês fizessem esse exercício, né? A ideia ocidental de mundo que nós temos nesses 200 anos fez com que o parlamento, entre os três poderes,
tiveste este papel, o papel do exercício pleno da palavra. É aqui no púlpito e nesta casa que a dimensão da violência pode ser evitada, que a dimensão do ódio pode ser evitada. Por isso, nós precisamos dar atenção às palavras. Às palavras. Sempre. E ela é um exercício da liberdade, onde não há palavra ou a dimensão do diálogo, não há liberdade. Portanto, estamos um passo da própria violência. Dito isso, a violência seria exatamente o que nós já havíamos visto, né? É a perda do diálogo, né? É o agir de forma instrumental e despercebida da compreensão. É o que ela vai nos dizer da chamada banalidade do mal, Hannah Arendt, né? Que a violência está em você não compreender o que passa no mundo da política. Quando você só faz a tarefa por fazer a tarefa, você esquece dessa dimensão do humano e está um passo a cometer o que ela vai chamar de banalidade do mal. É quando você ignora o outro, ignora a situação com o outro e você desqualifica o outro, né? É o passo em que essa banalidade do mal ocorre. É no simples fato de você evitar o diálogo e a compreensão humana, né? Aí está fadada a banalidade. Aí uma citação, né? Ela tirou isso do nosso do livro que ela pôde relatar em 10 artigos do Eichmann, né? O Eichmann foi o nosso último general nazista pego em Bariloche em 63 e levado a Israel no último julgamento. E todos acreditavam naquele momento que Eichmann, como o último nazista vivo, o general de alto escalão, pudesse dizer ao mundo, quase 20 anos depois da guerra, o que foi aquilo. E, no entanto, ela pôde perceber que Eichmann não passava do que aquilo que os gregos diziam das pessoas que não têm apreço pelo espaço público. Os gregos tinham uma noção muito clara. O sujeito que só se envolve com a família e com seus pares é o chamado idion, que é o sujeito que se retira do espaço público e só lida com o privado. Esse idion interpretado atualmente é o que nós chamamos de idiota. O idiota é o sujeito que não se preocupa com a dimensão do público. Ele está preocupado com o seu umbigo, com as questões ligadas à sua particularidade, né? E ela pôde notar que Eichmann era um idiota, porque não tinha compreensão do mundo do que fazia, né? Não pode um sujeito desse dizer que deveria matar judeus porque ele deveria obedecer à lei. E esse era o papel, enquanto general, cumprir a lei, sem se deflagrar do absurdo e da falta de compreensão que tinha diante dessa realidade. É esta a noção da banalidade do mal, quando nós perdemos a capacidade da indiferença com o outro. Que você... Positivismo exegético. Também, a ciência produzimos isso, né? E muito, o direito é um pouco deflagrado nessas questões, né? Tem coisas no direito que a gente também não fala e precisa ser externalizado, né? De autores, de pensadores e outras coisas mais. Mas, obviamente, para não me delongar um pouco mais, gostaria então de passar para o nosso último momento da fala, que é justamente resgatar esse sentido de liberdade, né? Trago aqui uma expressão feita dos pintores franceses, perto da segunda fase da Revolução Francesa, né, em que colocam os conflitos de Paris e nos representam muito bem, principalmente com a ideia da liberdade representada por uma mulher, e essa mulher vinda do povo com todos os seus atributos naquela época, né, rasgando todas as premissas, né, mostrando a força da liberdade neste quadro, que não representa a Revolução Francesa primeira, mas sim uma pretensão do que foi a Segunda Revolução Francesa. Essa liberdade, ela está posta justamente nessa estrutura que nós temos aqui do Estado,
falando agora de questões mais técnicas, né? Lembrando já as referências que nós temos de Montesquieu até os dias atuais, mas nós dividimos essa racionalidade do Estado em três funções distintas, executiva, legislativa e judiciária, né? Cabendo à função legislativa esta noção que nós temos de utilizar da fala para a criação de leis e essas leis que são impostas a todos os cidadãos. Este quadro que vocês estão vendo com a dimensão dos três poderes é o quadro que a gente vai dizer do chamado Estado de Direito. Só que acima desse Estado existe uma Constituição. E eu acho que esse é o nosso compromisso constitucional, né? As constituições elas foram principalmente adequadas a esse modelo depois do pós-guerra. Então, feita a ONU, feita a deliberação da ONU, da Declaração Universal dos Direitos, as constituições foram sendo feitas na Europa e principalmente na América com essa nova premissa, né, de que a Constituição é um texto que nos traduz a ideia dos direitos internacional dos direitos humanos consagrados nos chamados direitos fundamentais da nossa Constituição. Agora, falando como professor de Direito Constitucional, é muito importante que nós temos essa ideia, né? O texto constitucional é um texto em que ratifica no papel tudo aquilo que já foi debatido no âmbito internacional. Então, os direitos fundamentais da nossa Constituição são oriundos de tratados internacionais debatidos. Podem fazer essa pesquisa que vocês vão encontrar isso. Os direitos esculpidos na nossa Constituição são oriundos de tratados e acordos internacionais. Portanto, a Constituição ganha essa dimensão política. Ela não é só uma carta jurídica, é uma carta política. Portanto, uma carta política compromissória. E adotando aqui um autor norte-americano, o Dworkin, que já foi até juiz e professor de Harvard, onde debate a ideia do direito político, de que os juízes têm que se comprometer politicamente com essa carta constitucional. Ela é que nos garante esses direitos fundamentais. Nós tivemos um processo de constituinte muito rico, que foi a constituinte de 86 até 88, que promoveu a nossa Constituição de 88. E nessa Constituição fizemos o Pacto Federativo. E desse Pacto Federativo resultou de que as unidades da federação, chamadas estados, teriam autonomia com relação às suas constituições estaduais. Portanto, do chamado poder derivado, surgem as constituições dos estados, com os mesmos compromissos que a Constituição Federal. Portanto, vocês vão ter essa experiência durante essa semana com os debates da ALESC, vocês vão presenciar uma sessão do CCJ, Comissão de Constituição e Justiça, em que será colocado projetos e se esses projetos estão dentro do escrutínio da Constituição Estadual. Tudo isso é para mostrar a vocês que esta função que nós temos do Parlamento, por óbvio da Constituição catarinense, mas principalmente do Parlamento, vocês vão passar por muitas dessas funções. Mas a que eu gostaria de destacar para vocês, principalmente no sentido do entendimento do que é a política, é que vocês possam perceber nessa semana como o parlamento funciona, principalmente no respeito à fala. Os debates das comissões, os debates feitos no plenário, os debates feitos entre as comissões, os debates feitos entre os deputados, os debates... Tudo isso tem um objetivo de preservar a palavra. Por isso, caçar a palavra num parlamento é um crime de lesa pátria, porque o parlamento é o espaço sagrado do uso da palavra para esta diversidade. Gostaria que vocês pudessem perceber que as regras, questão de ordem, direito de fala, direito do líder da bancada, direito do partido, direito do deputado, é sempre para o exercício da fala, como é um espaço de disputa dessa fala, porque é nesta fala que nós nos identificamos como seres e como seres humanos no uso da política, né? Uma breve descrição das funções que vocês vão ter, e vejam que das funções institucionais, a da representação política é a mais forte, por óbvio. Ela vai ter outras funções de fiscalizar o executivo, de ter o papel institucional, de aprovar e criar as leis.
todas elas oriundas do debate que os deputados promovem nesta casa. Portanto, a busca do sentido da política é a busca de a gente se aprimorar nas questões do diálogo e da fala. Não esqueçam que toda vez que perdemos essa dimensão, deixamos, segundo os gregos, de sermos mais humanos. Portanto, a dimensão do diálogo é que nos torna mais humanos. Perdemos essa dimensão, vamos nos embrutecer. Vamos ficando cada vez mais diminuídos, né? A ponto de utilizar a violência como forma de resposta, seja ela física, verbal, psicológica, moral. Portanto, queridos universitários, esta semana se dediquem a visualizar como o nosso parlamento utiliza a palavra e que esta palavra tenha este poder e alcance de transformar vidas, transformar discursos e transformar sociedade. É dessa forma que nós atingimos a tão sonhada busca pela política. Eu agradeço. Muito obrigado. Gente, alguém quiser fazer alguma dúvida, alguma pergunta para o professor, fica aberto aqui, com aberto o espaço. Até as críticas, vamos lá. É não isso. Concordei com nada, concordei com tudo, discordei. Vamos ao exercício. Boa noite. Meu nome é Gabriel, sou estudante do nono período de Direito e, como um colega falou aqui, realmente, na teoria, a gente que vê as leis, é tudo muito bonito, é muito legal, né? Mas o senhor que estudou, né, cientista político, ao que se dá, qual é o motivo dos últimos, vamos dizer, 10 anos, essa polarização tão grande da política no nosso país? Qual foi o estopim, o que fez os jovens irem para as redes sociais, as divisões nas famílias, nas reuniões de família, e fez ter essa polarização tão grande que, quem sabe, há 10, 15 anos atrás, a gente não se via isso com tanta veemência, com tanta força. Interessante. Respondo direto? Papo. Tá. Boa noite a todas e a todos. Parabéns, professor. Eu sou Wilsonei, sou assessor da deputada Luciane Carminati, e quero aproveitar aqui a provocação do professor no sentido dessa capacidade de nos enxergarmos no diálogo, nas representações, e que essa semana vocês possam enxergar o parlamento e ver se esse parlamento representa a sociedade catarinense. Aqui vocês estão facilmente aqui uma maioria de mulheres, o que não é a realidade desse parlamento. Nós temos negros nessa sala aqui, o que não é a maioria no parlamento e não tem representação nesse parlamento. Nós temos indígenas aqui nessa sala que têm voz e que nesse parlamento também não têm a possibilidade da manifestação desse discurso, desse lugar de fala. Então, eu quero aproveitar nesse sentido, aproveitando a fala do professor, para que vocês possam enxergar esse parlamento e ver se esse parlamento representa, de fato, a nossa sociedade. Tá bom? Muito obrigado. Perfeito. Mais alguém? Perfeito. Wilson. Obrigado, Wilson. Obrigado, Gabriel. Gabriel, eu poderia dar duas respostas. Precisa dar aquela resposta do clássico do direito, né? Depende. Mas, assim, dentro do que tu perguntaste, é para que a gente possa pensar, né? A primeira delas é de que
a maturidade da democracia passa por isso. Então, eu poderia utilizar aqui Maquiavel, que vai nos mostrar que quando você tem a divergência do conflito e consegue fazer com que esse conflito seja colocado na dimensão dentro do parlamento, você mantém esta república e mantém a própria democracia. Então, de Maquiavel até agora, a gente vai dizer, quanto mais a democracia é ameaçada, mais ela é fortalecida. Então, eu poderia dar o exemplo dos federalistas, né, que analisam e montaram a Constituição norte-americana com base nessas divergências que vão até hoje entre os republicanos e democratas. Esta polarização nos permite evidenciar as nossas pautas e as nossas próprias fraquezas. Eu diria assim, porque nós vamos ver a dimensão da polaridade no sentido da violência. Não é isso que nós queremos. Mas é necessário termos, principalmente no parlamento, esta polarização e essa diversidade, porque me ajuda a manter o foco naquilo que eu acredito. Sem o adversário político, não é inimigo, o adversário, é que eu me constituo na minha pauta. Então eu defendo determinados valores porque sei que o adversário político defende outros. Por isso a necessidade de reiterar isso. O que só não podemos é a ideia dessa polarização se transformar em violência. Mas ela é salutar e ela é necessária para o amadurecimento das instituições e da democracia. Eu poderia dar exemplos aqui, mas eu vou evitar. Eu sei que função faz determinadas pessoas pelo que diz, justamente para que eu mantenha firme as colocações que tenho em determinado tipo de projeto político. Por N, B, C ou D. Isso é necessário. Então não tenha medo da polarização. Vamos debater. Essa é a questão. Com relação ao assessor Wilson, Wilson, né? Perfeito. Wilson. Sem dúvida, eu acho que a ideia de pensarmos a representação do parlamento passa por isso, né? De nós identificarmos, vocês vieram de regiões tão distintas do próprio estado, podem perceber mais das pessoas que estão aqui presentes essa ideia de representatividade, né? E qual é a nossa função aqui. Portanto, analisem isso, né? Vejam as nossas regiões, saibam da nossa história para verificar como é feito esse jogo de interesse que levam à representação das pautas aqui colocadas. E jogo de interesse aqui não quero dizer interesses escusos, eu digo interesse que é parte do parlamento, né? Inclusive os federalistas, né, que lançaram os seus artigos para a Constituição, falavam de facções, as facções do Madison, né? Facção que deu o nome de facho, né, que depois originou o fascismo. É depois do fascismo que a gente olha as facções com uma conotação bastante negativa, né? Mas a construção da democracia na América dos Estados Unidos é uma democracia para enfrentar os grupos de interesse. Como é que o parlamento pode ser constituído para poder fazer com que essas mais diversas facções possam estar debatendo, né? E a ideia é encontrada, obviamente, um parlamento que faz a representação pela proporcionalidade, como nós aqui adotamos. Mas ainda há necessidade, talvez, de radicalizar essa proporção. Permitir que mais minorias tenham assento no parlamento e possamos, então, ter um parlamento diverso para continuarmos a ter as nossas disputas políticas e as nossas N divergências. Só assim crescemos. Mais alguma pergunta? Ícaro? Boa noite, doutor. Doutor Renato, eu sou o Ícaro Paté. Doutor Roberto. Meu nome é Ícaro Coipra Paté, eu tenho 22 anos, eu sou professor, sou formado em letras, né? Sou professor de língua portuguesa, aos 22 anos. Que bacana. E eu sou indígena também, do povo Xoclém, aqui de Santa Catarina. Eu não, a minha pergunta não é uma pergunta, e sim uma frisar uma coisa que você falou, aliás, o doutor falou, né?
E assim, da política recente, né? Uhum. Eu descendo do povo de Lacluna Xuclém e vendo tudo que o doutor falou, entendi eu que a política contemporânea de hoje é a palavra, é o diálogo, para termos o bem viver, como o Aristóteles ensinava, né? Entendi eu também assim, dessa maneira. Uhum. E eu também prestei muita atenção quando o doutor falou sobre o poder da palavra, o poder do parlamento, o poder da palavra no parlamento, e o poder da política pública através da palavra. Uhum. Né? E o poder de fazer através da palavra. Assim, eu gostaria de frisar, eu queria já finalizar minha palavra, já gostaria de frisar. Quando o doutor mencionou o extermínio do povo judeu, né, lá no campo de concentração, eu gostaria de relembrar e de mencionar a história do meu povo, né? Uhum. O povo Xuclém, ele foi, através de uma política pública do Estado Imperial, né, e do Estado de Santa Catarina, eles foram caçados e quase exterminados em nome do progresso do Estado de Santa Catarina. Uhum. Porque eles representavam uma ameaça para o progresso do Estado de Santa Catarina. Mas, assim, como dizer da política do bem viver, se foi usada através da violência, através de uma política pública, que era o extermínio do povo Xuclém. O extermínio de um povo para que outros possam ser felizes. Uhum. Para que outros pudessem fazer o seu progresso. Né? Então, eu descendo daquele povo que, de mais de 1.000 pessoas, sobraram apenas 105, e hoje estou aqui. Né? Estou aqui fazendo uso da palavra, tendo a minha representatividade nesse parlamento, e dizer que estou aqui. Embora uma política pública do Estado de Santa Catarina, que tentou exterminar o meu povo, que eu me emociono em dizer que, na época, em 1910, no dia 5 de outubro de 1910, jornais do Estado de Santa Catarina publicavam, né, como um troféu o extermínio do meu povo, mas eu estou aqui. Estou aqui, sentado, na Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, embora o meu povo ainda não tenha representatividade, mas eu estou aqui. Sou remanescente daquele povo. E eu peço a todos que estão aqui, eu não me formei em direito, mas eu sou professor e todos os meus alunos que eu já dei aula na minha região, e eu sempre ensinei a política do bem viver, nunca disse para eles assim, ó, vocês não podem, né, deixem a história de vocês lá atrás. Não. Conheço a história de vocês, porque eu conheço a minha história. E é através disso que nós possamos fazer um convívio melhor e um bem viver através da nossa diferença. E era isso, professor. Não é uma pergunta, e sim uma palavra de representatividade do meu povo. Sem dúvida. Sem dúvida. Eu visionei, também conheço meu povo muito bem, né? Somos amigos. Então era isso, doutor. Muito obrigado. Paulo. Paulo, seu nome? Ícaro. Pois. Olá, tudo bem? Boa noite. Prazer, meu nome é Gabriel. Eu sou estudante de economia. Essa parte da política e do direito é algo novo para mim. Mas dentro do contexto econômico, a gente sempre estudou que nunca vai existir uma relação ganha-ganha. Para alguém ganhar, outro tem que perder. Se eu vou vender meu imóvel, alguém vai ter que pagar por aquilo. Então sempre vai ser uma relação ganha-perde. E dentro desse contexto da política, pensando como racional, como que eu posso analisar isso e trazer para a prática cotidiana, onde o diálogo ele precisa acontecer para que ambos possam achar um intermédio de conseguir um bem em comum. É como ele falou, o povo dele foi exterminado por conta de um Estado. Como que nós conseguiríamos achar, através da política e do diálogo, um intermédio para que ambos possam ganhar? Porque se a gente for olhar, um ganha, outro perde. É uma ciência racional daquilo. Assim como 2 mais 2 é 4, ninguém vai sair ganhando sempre. É como achar um intermédio para que tenha o avanço
sem a prejudicação de um povo inteiro. Ícaro e Gabriel. Temos mais 3 horas? Primeiramente, Ícaro, eu preciso fazer isso, né? Na condição de homem branco cis, eu gostaria de pedir desculpa a você e ao seu povo. Essa desculpa no sentido de reconhecer de que aqui houve um genocídio. E esse genocídio ainda representado, né, com a tal fadada estatueta em Nova Veneza de um bugreiro, né? Sujeito que caçava no início do século XX seus descendentes. E nesse pedido de desculpa é um pedido também de reparação histórica, né? Que aí eu acho que entra na tua conotação, né? Toda vez que os alunos vêm nas aulas de ciência política debater cotas, eu gostaria de lembrar vocês que as primeiras cotas que nós tivemos de experiência em Santa Catarina foi dada aos colonizadores. Otto von Blumenau veio a Blumenau com terra já definida e ganhando uma bolsa do governo imperial de 600 mil réis. Então, vejam como foi distribuída as terras para os colonizadores em grau de reforma agrária e como esses colonizadores puderam se desenvolver com a bolsa que ganhavam do Estado. Isto é para demonstrar que naquele momento a política deu certo para estes. E acredito que a tônica desse exercício se dá através do diálogo e da representação. Então, inicialmente, lhe pedi desculpa por isso, né? Pedi desculpa institucional por isso, se assim posso dizer. Por outro lado, na dimensão da política, é o debate que nós fazemos da política pública de distribuição e redistribuição. Angela Davis, uma ativista norte-americana, nos coloca no livro Gênero, Raça e Classe que a melhor forma de nós enxergarmos o ponto mais, eu diria assim, eu vou adaptar, né? Vou adaptar Angela Davis. Angela Davis diz assim, quando nós conseguimos, numa ilusão ideal, se colocar no lugar de uma mulher negra e a partir dessa referência constituir as políticas públicas, nós estaremos trabalhando com a dimensão da igualdade. Eu seria um pouco mais radical, se assim posso dizer. O momento em que nós nos colocarmos no sentido da alteridade, no papel de uma pessoa trans, negra, é o nosso ponto de privilégio para que a igualdade ela realmente seja um marco de garantia de direitos. Enquanto não nos colocarmos neste local e com este olhar, nós estaríamos fadados ainda a reproduzir desigualdades. É o que penso. Vai fechar esse último bloco e aí depois o professor finaliza já com as suas considerações. Pois não. Boa noite. Eu me chamo Ada. E exemplificando o que vem sendo falado, nós tivemos agora eleições municipais. Aqui na Palhoça, né, município vizinho, de 21 vereadores, nenhuma mulher e apenas um negro. Tipo, me parece inadmissível. Boa noite. Boa noite. A minha pergunta é sobre quando um povo se degenera, quando ele não fala, né? E o que a gente percebe hoje nos parlamentos federais é que eles silenciam as mulheres e as pessoas que pensam diferente do que aquela política costumeira. E o que a gente pode esperar da política quando baixa a qualidade do debate e silenciam essas pessoas? Perdão, senhora. Maria.
Mais alguém? Desculpa, não. Perdi alguém? Então, faz um bloco de quatro. Bora. A minha pessoa, meu jeito, ele quer ficar. É que agora que fica bom. Nas decisões que as pessoas tomam politicamente falando. Falaram agora sobre a questão de poucas pessoas, caso uma pessoa preta apenas ter sido eleita, nenhuma mulher, o como a mídia pode ter influenciado na decisão dessas pessoas a não votarem na representatividade? Talvez a gente faça a última. Passa lá. Boa noite, professor. Boa noite. Trazendo um pouco mais para o ramo do direito, a gente se tratando da divisão dos poderes, até que o professor citou, a gente vê a última ponta, a finalização de toda essa operação do direito se dá por a palavra, por decisão de alguém, diga-se dentro desse ramo do direito, a magistratura, né, nossos juízes. E a gente tem essa grande diferenciação dentro de alguma interpretação, embora ela tenha que ser guiada dentro das diretrizes do direito. O que eu falei para o senhor antes ali na minha contribuição, talvez de uma interpretação exegética de fato, a ponto de analisar essas outras circunstâncias que fundamentem determinadas decisões. Então, a minha questão é, será que a gente tem esperança em buscar essa interpretação de um nível complexo maior e exterminar essas decisões individuais, essas decisões que a gente vê que têm um fundamento muitas vezes ideológico, privado, de que não vai atingir, de fato, o que o nosso grande contratualista fala que seria o bem comum, né, que o Rousseau externaliza dessa forma. Obrigado. Tu és? Eu só queria fazer um comentário, não é uma pergunta tão rapidinho, mas em São Miguel do Oeste, que é a nossa cidade, nosso município, que é lá no extremo oeste de Santa Catarina, mais ou menos 50, 60 quilômetros da fronteira com a Argentina, indo na contramão dessa falta de representatividade. Hoje, a nossa Câmara de Vereadores é composta por maioria de mulheres. É um dos poucos municípios no estado que essa realidade acontece, mas só um comentário que eu queria fazer. Oi, boa noite. Meu nome é João. Eu sou de Blumenau, sou estudante de jornalismo. E na cidade de Blumenau, que há mais de tradicional, além da Oktoberfest alemã, é também as células neonazistas, né? E daí eu queria fazer uma pergunta para ti, que é sobre o que é essa crescente do discurso de ódio relacionado também à extrema-direita, por exemplo, em países da Itália, né, que teve uma ascensão de partidos neofascistas e neonazistas. Agora, então, a gente finaliza mesmo, professor. Vai ter que ter essa capacidade de responder esse blocão aí e finalizar. João, vou começar pelo fim aqui, João. João, meu tema de doutorado é a análise do neofascismo na América Latina. Pois é. Mas vamos fazer um apanhado a respeito dessas experiências, né? Então vamos lá, a questão da representatividade da mídia. O John, depois de responder o João, que eu acho que depois falaríamos um pouco a respeito disso, mas o John traz a perspectiva hermenêutica, que é necessário que a gente hoje pense as relações do direito, né? Os três produtos da modernidade, a ciência, o sistema econômico e o Estado, eles não são neutros, né? É difícil hoje dizer ou fazer uma crítica da ciência, né? Tivemos que recuperar a ciência para fazer a crítica a ela. Mas não podemos esquecer que essa ciência feita por estes ocidentais brancos é uma ciência também politicamente, ideologicamente fadada no início do século XX é uma resposta, né? Aqui não esqueço a necessidade de responder isso, né? Porque nosso Estado tem tanto isso,
mas existiu no início do século XX um instituto eugênico em São Paulo que fez a desumação do Lima Barreto para tentar pesquisar por que, que um negro poderia escrever como o Lima Barreto escrevia. Isso feito em nome da ciência. Né? É um absurdo, do ponto de vista em todos os sentidos. Da mesma forma como nós vamos ter no direito esse discurso, que é um discurso de abstração, de não entrar na realidade. Recentemente teve uma tese de doutorado que se transformou em livro, está sendo publicada o lançamento esse mês, inclusive, que é demonstrar aos autores e juristas brasileiros, né? Nós não falamos o que deveríamos falar, né? Miguel Reale, nosso símbolo de jurista brasileiro, foi ideólogo do movimento integralista brasileiro. Portanto, não há outra denominação a dizer do nosso maior filósofo senão fascista, né? Mas, enfim, vou com muito cuidado, porque é importante no direito nós mantermos esse reconhecimento de que as disciplinas e o direito constitucional, o direito penal, também possuem seus recortes, né? E é isso que essa tese faz. Vocês, no estudo do direito, aprenderam possivelmente ciência política nos últimos currículos, porque ela vem sempre como teoria geral do Estado. E isso foi muito presente na ditadura militar para que você não debatesse a realidade constitucional, debatesse os direitos fundamentais. Vocês passam por isso. Eu sou professor de direito, sei muito bem, mais de 17 anos de cátedra de direito, eu sei o quanto o direito é abstrato. Quando você quer atacar fortemente a aplicação dos direitos previstos na Constituição, você encontra limitações. É melhor que os alunos tenham mais cadeiras processuais, é o que eu sei da formação do curso de vocês. Vocês têm 2, 3, 4, quiçá 4 matérias de direito constitucional, mas vocês têm mais de 6 cadeiras processuais. Entender a pimboca da parafuseta do embargos infringentes em cima dos embargos declaratórios é mais importante do que a função social da propriedade na Constituição Federal. Né? E isso não é um discurso solto, não é um discurso alheio, é um discurso presente que precisamos atacar. Por isso que pautas como terras tradicionais não são pontuadas na graduação como os embargos infringentes. Né? E isso é uma tomada de posição que a gente precisa. Isso é um ponto. O outro que tu trouxe é, de fato, uma crítica que precisamos fazer às questões do Supremo. Está, né? Em tramitação uma PEC que retira a ideia das decisões monocráticas e decisões do Supremo. Acho interessante porque nós voltamos a uma determinada posição que o Supremo precisa ter, que é chamada as decisões colegiadas. O tema aqui é complexo. Existem vários fatores, né? Mas é só para a gente situar. A França proibiu as audiências e julgamentos ao vivo da corte. Nós permitimos como um avanço democrático, e de forma é, né? Hoje qualquer um sabe o nome dos ministros, antigamente essa não era a realidade, mas nós acabamos popularizando e deixando muito à mercê da opinião pública um tribunal que não precisa da opinião pública. E eu acho que esse é o ponto. Daí saem decisões consequencialísticas, que não são decisões colegiadas, mas sim o que cada um decide. Isso é muito ruim para o profissional do direito, porque a utilização do parlamento como forma constitutiva das audiências de o próprio advogado dizer a palavra ficou menor. Né? Vocês hoje, num tribunal, sabem muito bem. Hoje um advogado milita para ter o direito à palavra para, quiçá, um ministro ou desembargador pedir vistas no processo. Porque hoje você não consegue mudar a opinião dos ministros de uma decisão que já está sendo dada. Então, cada um tem a sua posição e apresenta a posição publicamente. Isso não é decisão de corte, isso não é decisão colegiada. Então, precisamos rever esses institutos para melhorar a nossa democracia, que passa por essa dimensão do diálogo, né? Daqui eu tento fazer o gancho para a Maria da ideia da representação. Maria, precisamos criar mais espaços. Precisamos criar espaços que permitam fazer essa acolhida, né? A universidade, o parlamento, são todos espaços eminentemente masculinos e eminentemente com pessoas brancas. Nós precisamos fazer um movimento contrário. E quando eu digo movimento contrário, é que nós, enquanto seres privilegiados e brancos, precisamos entender mais sobre a branquitude. Isso faz com que a gente possa perceber exatamente as vozes que não são
dadas a oportunidade de fala. Que bom que você está aqui, que bom que você exerceu a palavra. Continue assim e cada vez mais. Eu acho que temos que dar essa dimensão da palavra a esses grupos vulnerabilizados, para que demonstrem essa outra realidade, né? E o Gabriel? Gabriel que sentou lá? Não, era Gabriel. Ah, João. João, o que eu posso dizer a respeito? A tradição catarinense, formada pela ideia dos colonizadores alemães, permitiu muitos dissensos. E nós precisamos ficar em alerta com relação a essa pauta aqui no Estado. Não é brincadeira, não é um discurso, é a dimensão de que nós temos uma limitadora, né? Ainda tem a lei que proíbe como apologia a ideia do nazismo. Inclusive, um projeto de pesquisa que a gente fez na universidade, né? O Supremo Tribunal Federal já decidiu isso em 2002, com o caso de Ovanger, né? E lá tínhamos, enfim, a ideia de que qualquer tipo de manifestação de apologia a partidos nazistas e a propaganda nazista deveria ser, sim, considerado crime de racismo, né? Eu não sei em que pé da história perdemos esse ponto de vista, mas ele é necessário, ele é fundamental. Uma coisa é a liberdade de expressão, a outra é você utilizar dessa liberdade de expressão para a propagação do ódio, sem meras consequências, né? E eu acho que esse é um ponto bastante importante de a gente pensar a função do parlamento em regrar essas questões. Veja, regrar não é censurar, mas é importante que a gente visualize os limites. Estamos hoje constituindo um pouco essa pauta na ideia de ações de indenização no âmbito das redes sociais, mas ainda é muito aquém do estrago que ela faz e que ela provoca, né? Acho que são temas importantíssimos de serem levados ao parlamento para ser discutido, né? Perfeito. Bom, então, meu encerramento é... Primeiro, da satisfação de estar aqui. Gostei muito de estar aqui com vocês. Agradeço demais o convite em nome da Leia. Obrigado por essa oportunidade. E gostaria de desejar a vocês que tenham uma semana enriquecedora, que aproveitem o máximo possível do que esta casa pode propiciar para vocês, que vocês levem a palavra no sentido até de evangelizar a política. Não, professor. Não foi feliz. Evangelizar é no sentido mais primitivo, né? De levar a palavra, né? Ela que tem uma conotação muito religiosa e cristã, mas o evangelho é isso, levar a palavra. Que façam isso nas suas comunidades e que permitam cada vez mais esse diálogo, né? Eu acho que as provocações aqui feitas foram muito salutares nesse sentido. Eu não coloquei, eu só ia resgatar isso, terminaria com Bertolt Brecht, um clássico, né? Poeta e dramaturgo alemão que vivenciou os horrores da Segunda Guerra Mundial, em que ele tem o chamado poema de analfabeto político, né? O pior do analfabeto é aquele analfabeto político. Ele não ouve, não fala, nem participa dos acontecimentos políticos. Ele não sabe o custo de vida, o preço do feijão, do peixe, da farinha, do aluguel, do sapato e do remédio, depende de suas decisões políticas. O analfabeto político é tão burro que se orgulha e estufa o peito dizendo que odeia a política. Não sabe o imbecil que na sua ignorância política nasce a prostituta, o menor abandonado, o pior de todos os bandidos, que é aquele político vigarista, pilantra, corrupto, lacaio dos exploradores do povo. Isso escrito em 1943 ou 42. Bertolt Brecht. Para que a gente evite os analfabetos políticos. Muito obrigado, uma excelente semana. Obrigada, professor Roberto. Agora ele me deu a deixa aqui onde que eu tenho que ficar para não dar microfonia. Em nome da escola, do Legislativo, da Alesc, agradecer aí a sua disposição e tenho certeza que várias das questões que você trouxe hoje aqui para a gente vão estar presentes aí durante essa semana em várias das nossas atividades durante esse projeto. Então, muito obrigada de novo. E eu quero dar alguns recados paroquiais agora.
Primeiro, gente, uma ressalva, né? Esse projeto, como tanto a Marlene Fengler como o Lamari fizeram a fala aqui, ele é um projeto de letramento político e é um investimento, nunca eu digo, né, enquanto professora que sou, que é um custo, né, é um investimento que a Assembleia Legislativa de Santa Catarina faz em 80 jovens universitários para que vocês possam se aproximar desse poder legislativo que é a Alesc. E, nesse período, vocês têm aí um investimento de dinheiro público. E aí vocês vão estar falando com uma pessoa aqui que é extremamente rigorosa com a questão do investimento do dinheiro público. Se ele é público, ele é de todo mundo. Se ele é de todo mundo, a gente tem que ter duas vezes mais o cuidado com o seu uso, com o seu gasto. Digo isso por quê? Porque nós vamos ter, de hoje até quinta-feira, 4 dias de atividades, e atividades que têm horário, que têm regras, né, de serem cumpridas, do pessoal que está no hotel, do pessoal que não está no hotel, mas vai ter aí a sua manutenção, né, dessa semana em alimentação. Então, assim, com relação à questão da frequência, a gente vai estar sendo extremamente criterioso, vocês têm o crachá aí com um código de barra, todos os dias, ao iniciar e ao finalizar, vai ser passado, né, o código. E saibam que, assim, a gente tem 500 olhos, né, não é de hoje que a gente está trabalhando aqui, para saber, né, quem fugiu, quem saiu. Aqui eu já vi, por exemplo, e aí é uma, não sei se é um defeito, mas é uma coisa da gente bater o olho e já perceber que tem gente que já foi embora, mas está ali anotado, né, a gente está de olho nisso, e a gente vai ser extremamente criterioso e rigoroso nisso, porque a gente começa fazendo a diferença nessas pequenas ações, né? Sempre trabalho com jovens e crianças aí nos programas, que a corrupção ela é igual àquela que a gente fura a fila ou não devolve o troco que veio errado, daquela que tem malas, né, de milhões e milhões de dinheiro roubado, dinheiro público. Então, aqui a gente começa fazendo o dever de casa. Nós temos um problema durante essa semana que eu vou pedir a compreensão de vocês, mas foge à nossa governabilidade, que o transporte para fazer o translado de vocês do hotel para cá e daqui para lá, na vinda, no início da manhã, no almoço e no jantar, nos foi disponibilizado somente um micro-ônibus. Então, esse micro-ônibus ele vai ter que fazer 2 ou 3 viagens, né? De manhã, tudo bem, porque quem não está no hotel vem direto para cá. Então, o ônibus só vai fazer 2 viagens. Agora, na hora do almoço, a gente vai ter um pouco mais de problema nessa logística, mas aí eu vou pedir a compreensão de vocês. A gente vai usar a questão da divisão aí por ordem, pela inicial dos nomes de vocês, mas fazendo algumas alternâncias, né? Quem amanhã, por exemplo, virá no primeiro ônibus às 8h15, são todos os que estão no hotel, que têm os seus nomes com início da letra A até a letra J. 8h15, lá embaixo, no hotel, tá? Para pegar o ônibus, o Danilo estará lá, tá? Depois o ônibus vem aqui, deixa a primeira turma, volta para pegar o de L a W, certo? No outro dia a gente inverte, tá? Daí a primeira turma vem às 8h15 e aí a gente vai trabalhando dessa forma, ok? Todas as pessoas que que moram na região da Grande Florianópolis, São José, Biguaçu, Palhoça, tem o almoço e o jantar, tá? Então, ficam aqui, podem ir agora, com o ônibus vai para o hotel, participar do jantar, só que daí depois de lá para o centro, para as suas residências, aí não tem a disponibilidade do transporte, certo? Os lanches aqui também é igual. A única coisa que difere de quem mora na região da Grande Florianópolis é não poder ficar hospedado no hotel que está descrito lá na resolução desse projeto. Ok? Durante esse período, a gente vai estar aqui à disposição, só apresentar a Cléo, que está aqui, o Danilo. O Mário está ali? Não? Tem o Mário. Nós trabalhamos no Núcleo de Educação para a Democracia. A gente mudou um pouco o nome, era para a cidadania, a gente cresceu um pouco mais, virou para a democracia. E tem o pessoal da Secretaria Acadêmica da Escola, que é o Tiago, amanhã tem a Carol,
que estarão durante essa semana toda conosco aqui, certo? A programação vocês receberam lá no grupo. Provavelmente, né, se eu bem conheço esta casa, vão ter alterações nos horários, porque a gente tenta se encaixar nas agendas dos deputados. Né, então, às vezes, tem audiência com o presidente, daí não dá para ser naquele horário, mas será em outro. E amanhã vocês têm uma participação importante, que é na CCJ. Né, então, vocês já começam, na largada, participando da Comissão de Constituição e Justiça. As comissões elas foram todas adaptadas para a participação de vocês. Então, aqui do lado é uma sala das comissões. Não vai ser aqui, vai ser lá no plenário, porque nós tivemos que trazer mais cadeiras. Isso foi um pedido dos deputados presidentes das comissões, amanhã da CCJ, que é o deputado Camilo, e na quarta-feira, na Comissão de Finanças e Tributação, que é o presidente, é o deputado Marcos Vieira. Então, amanhã vocês começam com uma visita guiada e depois a CCJ. E aí o detalhe, vocês receberão um certificado de 23 horas, né, para quem tiver 75% da frequência. Sei que problemas acontecem, então tem aí 25% que vocês podem ter em horas, né? Teve que sair alguém, vários, mas vou lembrar de uma aqui que disse que tinha uma prova na quarta-feira, ia lá na universidade, fazia a prova e depois voltava. Vai ter uma quebra aí de algumas horas, né? Então façam essa conta. Quem recebe o certificado é integral, quem tem até 75% de frequência durante todo o evento. Passou, diminuiu de 75% de frequência, vocês recebem uma declaração de participação e não mais o certificado, que vocês podem utilizar para os cursos de vocês como horas extracurriculares, né? Tem um nome? Hã? Complementares, exatamente. Então, só para vocês cuidarem com isso. Ok? Amanhã estamos aqui, a gente tira mais dúvidas para vocês não ficarem com tanta fome. Agora vai... Oi. Ah, tá. A Cléo está lembrando, se alguém não pegou a camiseta, e a bolsa está aqui. A primeira leva de ônibus... Hoje nós estamos com um micrão, como foi o motorista disse, que é um ônibus de 46 lugares. Então, os primeiros 46 vão, e aí depois fico esperando para ver a segunda leva.